Uma dica rápida aqui, ó. Acabei de picar um monte de alho aqui em várias versões que tá no vídeo aí que você tá vendo aqui em cima ali, ou aqui embaixo, do lado, onde estiver. Eu vou te ensinar a tirar o cheiro do alhão, porque ninguém merece, né? Pra dar um carinho lá no mozão e, ó, cheirão de alho. Não merece. Não. Vamos lá, Pia. Olha aqui, ó. Uma colherinha ou a própria faca que você utilizou e... E esfregue na sua mão. Se você comprar aquele sabonete lá, aquela coisa lá de metal, é só esfregar na mão. E vamos fazer o teste drive aqui já. Ó, esfregue qualquer coisa de metal, de esmalte, de preferência. Esfregou? Teste? Teste, Leandro? Não, não tenho. Não tem mais cheiro de alho. Pode não vir com esse mito. Esse mito que fica com cheiro de alho na mão é porque você não sabia essa dica muito importante de lavar com a mão na colherinha. Então tá, dá um joinha aí se você gostou do vídeo e até a próxima. Quer outras dicas culinárias? Quer outras dicas culinárias? Se inscreve no canal que você vai receber e ativa todas as notificações que você recebe quando a gente postar. Tchau!